começando mais um Pesca Aventura com o Jango na Pura Aventura. Hoje nós vamos participar de um torneio de pesca esportiva no Jango. Gente, é pura adrenalina. E olha só, eu não vou deixar por menos, vou fazer um test drive com esse carro. Imagina só onde eu vou enfiar esse carro. E não é só esse carro, tem um quadriciclo também. Espere só pra ver. Não vou apresentar o programa sozinho. Você viu que eu estou muito bem acompanhado. Jennifer! Olá, tudo bem, pessoal? Vamos começar o sexto torneio de pesca Jango, porque o povo está gritando, hein? E olha só, quem for o ganhador aqui das mulheres vai embora comigo naquele carrinho, tá? Fique ligado. Pode começar, gente! Cadê o torneio? Vai começar agora. 4, 3, 2, 1! Começou o sexto torneio de pesca do Jango. Fique ligado. Pra contar pra esse pessoal, tem um cara aí que tá batendo um bolão. Diz que ele tá aqui no Pesca Pague hoje. Diz que a mulherada tá toda afim dele. Mas ó, mulherada, fica esperto, que tem gente por trás vigiando esse cara. E a mulher dele é um espetáculo. É uma gata. É linda. Pois é, vejam só. Ele veio lá de Belo Horizonte pra participar com a gente. Você vai saber quem é agora mesmo. E outra, ele já fez umas pescarias aí. É um cara meio discreto, mas o cara diz que bate um bolão. Pesca muito e joga muito. Vamos ver. Vocês querem conhecer eles agora ou vão deixar durante o dia passar um pouco? Ah, eu acho que já podia conhecer, né? Então vamos lá. Apesar que nós já temos a primeira fisgada aqui. Opa, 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 olha aqui, ó. E olha só, mas não é só dessa gata que nós estamos falando, ó. Tem duas gatas aqui, ó. Três gatas pescando. Quatro, olha aqui, olha aqui. Tem várias gatas pescando aqui hoje. A mulherada tá batendo um bolão aqui no Pesca Pague do Jango. Olha só, pessoal. Vocês do Brasil inteiro que tá curtindo essa aventura do Jango, essa você não pode perder, ó. Olha aqui, ó. Tá saindo um peixe legal aí? Tá. Olha, ela não tá nem conseguindo falar com a gente, ó. Deixa aí, senão ela vai... Primeiro peixe é o dela? É o primeiro que é o dela? Que bacana. Vamos pegar aqui, ó. É um pintado. Aí, mulherada. Fiquem ligados. As mulheres estão batendo um bolão aqui no Pesca Pague do Jango. Pescando, ó. Ela já saiu um pintado. O menino vai pesar e vai... Enquanto ele pesa aí, fala um pouquinho com a gente. Como é que... você chama? Quantos anos você tem? Eu tenho 27 anos. É pescadora desde sempre ou começou agora? Não, comecei agora. E tá gostando? E já tá participando do torneio? Vamos conversar com essa aqui, que essa aqui eu sempre vejo ela aqui, converso com ela. Ela e a Akira ali. Dá pra conversar um pouquinho com a gente aí? Ó, vamos tirar o boné dela só pra ver o rosto dela. Aí, ó. Fala pra nós aí quantos anos você tem, quantos anos você pesca? É muito chato ficar perguntando a idade. Eu pesco há menos de 2 anos, aprendi a pescar com meu marido. Igual. Aqui no Pesca? Aqui no Jango, foi nossa primeira pescaria e eu fui pedida em casamento aqui. Essa eu lembro, e foi gravada essa história, foi, viu? Foi gravada. Thank you.
pesca, porque o Batata e o Batatinha começou a pescar e ela, para não ficar sozinha em casa, vem pra cá. E aí, Paula, tudo bem? Você viu que tem umas colegas suas aí que tá no páreo, né? Pois é, mas daqui a pouco... Aqui são competições individuais, vocês? Uau, feminino individual. Que bacana, tem prêmio pra isso também? Sim, tem prêmio. Se você tivesse que mandar um recado pras mulheres que estão querendo começar ou que não começou ainda, qual recado que você mandaria? Então, eu falo assim, que tem que pescar, é muito bom. Eu comecei assim, tem uns 8 meses que comecei a pescar, tô apaixonada pela pesca esportiva. E assim, é muito bom que é. A mulherada tem que crescer aqui, ó. O ano que vem vai aumentar esse número aqui de mulheres aqui. Eu falei pra eles assim, ano que vem a gente tá no geral aí. Eu e minha parceira. Eu e a Estela éramos parceiras, agora viramos adversárias. Mas é uma competição legal, né? É, a gente tá brincando, é pra brincar. Que vale a brincadeira. Você que está do outro lado da telinha conferindo o programa Pesca e Aventura com o Jango. Nós estamos aqui. No Pesca Pague Jango, gente, fazendo o quê? Uma pescaria consciente, que é o que o Jango e todos nós prezamos mais. Então vem você também. Inclusive, que dia, Jennifer? Agora, segunda-feira, gente. É isso mesmo. Em 2019, todas as segundas estaremos abertas para você que folga na segunda-feira. É isso aí, gente. Vem para cá, faz a sua segunda mais saborosa, mais divertida e usa a hashtag Tô no Jango, vem pro Jango. Nossa, gente, esses dias a minha amiga tava me perguntando se aqui tinha piscina, vocês acreditam? Como? Nossa. Não sabe que aqui tem drinks, piscina, espuma. Pula-pula. Verdade. As pessoas pensam que aqui no Jango é só pesca. E, gente, aqui o Jango é muito mais que isso, pelo amor de Deus. Ué, e você tá tomando drink, senhorita? Ei. Claro, é sem álcool. Ah. É do que o seu? De morango. Que delícia. Meu, de maracujá com leite condensado também, porque roda, gente. Ai, o meu é de abacaxi com leite condensado. Álcool, porque eu faço. Eu nem gosto, então não quero. Gente, vamos brindar o Jango? Bora! Uhul! Viva o Jango! Falar com aquele pessoal que eu disse que tá batendo um bolão e que a mulherada tava de olho. Eu já mandei um recado pra vocês, agora vocês vão conhecer aqui. Ó, entrou na minha frente e queria me derrubar. Olha, ó quem tá querendo me derrubar aqui. É brincadeira um negócio desse, né? Pô, rapaz, que isso? Vamos lá. E tá aqui o pessoal. E eles estão pescando. É aquele pessoal que eu disse pra vocês. O cara tá batendo um bolão, mas eu vou apresentar pra vocês a esposa dele. Vocês vão ver que gata. E aí, pessoal, tudo bem? Fala aí. E aí, Natan, como é que vai? Tudo bem. Bom, Natan, beleza? Gostei muito da participação de vocês, mandar recado pro Natan, mas aqui eu tô apresentando pra vocês a namorada dele, a esposa, né? Esposa. Vocês são pescadores, né? E gostam muito. Vieram lá de Belo Horizonte só pra participar da pesca aqui hoje. Sim, sim. Deixa eu ver se mandou um recadinho pelo... A hora que você tava no aeroporto de Cuiabá, né? Isso, exato. A gente gravou um vídeo falando que chegou aqui. Que a gente já estava vindo para cá também para fazer a pescaria aqui no Jango. Pois é, a mulherada disse que ele está batendo um bolão, mas não sabia se era ele ou era o jogo de bola. Mas, olha, batendo um bolão está ela, porque ela pegou uma pirarara hoje. Foi ou não foi? Foi, verdade. Hoje a gente conseguiu registrar hoje de manhã. Que hora você levantou para pegar aquela pirarara? 5h40 da manhã. Thank you.
Vamos falar um pouquinho com o Natan agora, porque vocês estão querendo saber da vida do Natan, mas olha, faz parte, esse povo aqui faz tudo parte da vida do Natan. E você viu que a menina é boa de bateu um balão, um bolão, tanto na pesca como pessoa. Mas conta pra nós aí, você tá jogando hoje lá no Atlético Mineiro? Mas eu ainda sou jogador do Chelsea, da Inglaterra, né? Tô no Atlético Mineiro de empréstimo. Agora estão acertando uma renovação de empréstimo com o Atlético Mineiro mesmo. Eu acredito que eu deva ficar ali no Atlético Mineiro mais uns 6 meses e depois eles podem fazer a compra do Chelsea. Pois é, agora a gente vai acompanhar você também, vai curtir. Sempre você manda um recadinho pro pessoal do Mato Grosso, através do nosso programa aí, esse dia eu recebi um. Manda sim. Obrigado por você participar com a gente aqui. Pois é, gente, você viu que é uma família super bacana, super humilde, um cara super legal. Tá batendo um bolão, mas você viu que a mulher dele não deixa nada a desejar. Eu tô mais do lado dela do que dele, tá, pessoal? Fique ligado, hein? Cheguei aqui na sessão homens. Quer dizer, é homens, né? Beleza aí, pessoal? Aí, pescador, já pegou alguém? Aí não pegou ninguém. Ele é o da ponta. Cara, mas o sol tá judiando, né? E essa moça aqui é a Giovana. Falamos com a mãe dela há pouco, né? E o pai dela é o professor de pesca, é o Alain. É, pescaria é igual futebol. Se tivesse lógica, esse cara ia ganhar. Mas como não tem, não sei se ele vai ganhar. Só desejo boa sorte, né, Alain? É. Você é daqui mesmo, pescador? Aguinaldo Strong, conhecido em todo o Brasil na pesca amador. Ele é professor. Ah, peraí. Aqui é o boné dele. Posso tirar o boné? Ele não é careca, não. Eu achei que ele tava escondendo aqui. Fala pra nós sobre a pesca, então, ué. A gente tá brincando aqui, porque muita gente... É, você, então, é profissional nessa área. Atendo turista do Brasil todo, do mundo todo. Que bacana. Ele faz o que a gente chama da pesca do futuro. Só vem pra pescar. Fala um pouquinho pra nós sobre essa pesca. Então, a gente incentiva a pesca esportiva. É uma pesca muito boa, pesca prazerosa, e que traz povos do mundo todo para conhecer essa maravilha que a gente vive hoje, pescando e soltando. Essa menina ali, deixa eu te olhar pra ela. Olha aqui pro tio, ó. Dá oi. Oi. Que bacana, que neta linda. Olha pra lá, ó. Manda um recado pro pescador aí. Fala, oi, gente, um beijo. Fala. Suas coleguinhas? Fala aí pros seus coleguinhas da escola, pros seus amiguinhos. Então manda um beijo pra mamãe. Vem pescar aqui no Então manda um beijo pra mamãe. Fala. Mamãe. Esse ela manda. E aí, pescadora, beleza? Beleza. Ó, mais uma pescadora aqui, ó, que bacana. Mãe, filha, neta, tio, vô, tudo junto pescando, né? Isso é bacana. Jennifer, como é que tá o evento? Tá legal? Tá do jeito que você programou? Tá maravilhoso o evento, melhor impossível. Tá bonita a festa. Você sabe que tem praia em Cuiabá? Eu fiquei sabendo. Pois é, além de ter praia em Cuiabá, é nosso patrocinador. Ah, que bacana! É, isso aí. Brasil Beach. Isso mesmo, praia em Cuiabá. Ah, mas um empreendimento desse aí, só de você olhar de longe, você já acha que ele é meio caro, porque ele é bonito, né? Eu nunca tive a oportunidade de entrar lá, mas olhando aqui nessa maquete aqui, ó, você vê que o negócio é lindo. Mas deixa eu cumprimentar essa moça. É. Como é que vai? Tudo bem? Tô bem. Prazer, Jango. Mas e o preço de um apartamento desse? Porque a gente passa, a gente tem até medo de entrar, né? Que acha que é caro. É caro. Não, pois então, esse é mais um outro diferencial. Que ponto mais positivo. As pessoas pensam, mas eu não consigo pagar isso aí, não. Não, não, não. E o condomínio desse? Eu não vou conseguir manter. É aí que tá. Quanto vocês imaginam que custa um condomínio desse? Não tem ideia. A partir de 400 e pouco você consegue adquirir. Mas você aí, vê? Você vai ter todo esse conforto? Todos os confortos. A partir de 480 o condomínio que Mas você tem consegue. Facilidade de financiamento? Muito fácil. Nossa construtora ela é bastante flexível na negociação. O sistema de financiamento ela vai de acordo com a necessidade dos nossos clientes. Então assim, o importante é você vir conhecer o Brasil Beach.
Quer andar de carro velho, amor? Que venha. É bem assim que estou. É tudo que restou. E agora estou aqui, louca, louca, louca. Oh, chega de show. Vamos lá comprar um carro? Auto Shopping Fórmula, o maior shopping de seminovos do estado. 36 lojas, mais de 2 mil veículos das melhores marcas e financiamento aprovado na hora. Auto Shopping Fórmula, tudo em um só lugar. Que é isso aí, papai? Cheia de assunto, hein? Jennifer, essa moça é da Lelo Turismo? Isso, da Lelo Tour. Exatamente. É a Ana. Aí. E aí, Ana, como vai? Tudo bem? Tudo jóia. Estamos aí patrocinando esse evento, né? Sim. E para estimular, incentivar a pesca esportiva, preservar nossos peixes, conservação do meio ambiente, né? Isso mesmo. E outro motivo também de estar patrocinando esse evento é na prospecção de grupos justamente para esse público feminino e masculino, né? Sim. Pra gente estar montando grupos para Argentina. Excelente roteiro de pesca esportiva. E o bom também da Lelo Tour é que ela não faz só esse tipo de viagem, ela faz viagens para família. Ela organiza noivado, quem quiser noivar na praia, quem quiser fazer lua de mel, ela faz também. Sim. Grupo de famílias, ela que organiza a nossa viagem em família, ela que faz tudo, ela e a equipe. Então vamos fazer parte dessa família para a gente ajudar e a divulgar a preservação do meio ambiente, não só no Mato Grosso, mas para o Brasil todo. E com isso eu conto com o Jango. Beleza, estamos juntos. Pode contar com a gente, eu preciso de você. Quero agradecer demais. Você vai ficar até o final ou você vai ficar um pouco? Sim, vamos ficar mais um tempo aí, sim. Então obrigado. Eu vou fazer uma aventura com aquele Jeep. Te convido para dar uma volta comigo naquele Jeep depois. Eu vamos lá. Ana, adrenalina. Ana, e aí, emoção? Que isso, uma adrenalina, achei que... isso é aventura. Nossa, eu achei que ia ficar no meio do caminho. Se você quiser participar de uma aventura com o Jango, faça como a Ana, é só me procurar que você vai participar disso. Vamos lá.
Pescaria, chegamos ao final de mais um torneio, o sexto torneio de pesca do Jango. Olha só, me surpreendi com tanto de mulheres que participaram desta vez. Essas mulheres, além de ser maravilhosas, agora também são pescadoras. Homens, cuidado! E muito cuidado! Como é que é? Mulheres também pescam! Uma salva de palmas para as mulheres! Olha só quem acompanha o Pesca Aventura com o Jango. Natan, manda um recadinho para o pessoal que está te assistindo aí. Eu sempre acompanhei o Pesca Aventura do Jango, por causa da minha esposa também, que é aqui de Cuiabá. Sempre frequentei aqui e fico muito feliz aí pelo carinho de vocês. E um grande abraço aí para o povo cuiabano. Valeu, obrigado, valeu. Abraço, valeu. Bom, agradecer o Natan, sua esposa e a família dela que veio nos prestigiar esse dia de pesca maravilhoso. E eu vou guardar com muito carinho essa camisa que ele me deu. Obrigado, mais uma vez. Valeu. Gente, as mulheres, as meninas, chegaram ao final desse torneio. Olha quem foi a ganhadora, a vice. Bom, todas ganharam. A pesca esportiva ganhou, porque essas meninas não eram de pesca. Elas estão pescando por causa dos seus filhos, principalmente por causa dos seus maridos. Então eu gostaria que elas mandassem um recado para todas as mulheres do Brasil e do Mato Grosso que está vendo-as. Ó, mulherada, estamos esperando vocês para o próximo torneio, tá? E vão participar, crescer esse número aqui, tá bom? Antes de vocês dar o gritinho de guerra, gente, a mulherada também, elas não querem falar, são de poucas palavras e de muita ação ali pescando. É o seguinte, pesca com consciência, não é isso, mulherada? E qual que é o grito de guerra de vocês? Mulheres também pescam! Esse é o grito de guerra e vai pegar, valeu! Pesca Aventura com o Jango desta semana vai chegando ao final. Mas é um final do sexto torneio de pesca do Jango. E olha só que interessante. As mulheres conseguiram premiar até a quinta mulher que participou desse evento. Agora temos aqui os homens. Tá? Temos do quinto ao primeiro lugar. Bom, e gostaria de pegar um depoimento dessas pessoas aqui sobre a pesca esportiva e o que eles acharam desse evento. Jango, boa noite. Cara, nós só temos a agradecer, entendeu? Porque é um evento que a gente gosta. Eu acho assim, o pessoal achou ruim, não entendeu. Mas todo mundo que tá aqui, todo mundo entendeu, sabe certinho. Sabe que vocês são justos. Tá de parabéns no torneio, porque não teve uma discussão. Nós até comentamos, não teve uma discussão hoje. Não teve um nada, não teve um atrito, não teve um xingo. Não teve nada, entendeu? Então, assim, igual você falou, tá em família, tá em casa e nós só queremos agradecer. Beleza? Bom, então, ó, gente, obrigado. Uma salva de palmas pros ganhadores. O Pesca Aventura com o Jango desta semana vai chegando ao final. Bom, eu já agradeci todos, mas agora eu quero trocar uma palavrinha com o César e com a Jennifer para encerrar esse evento maravilhoso de hoje e com chave de ouro com o pessoal aqui atrás. Cezinha aí. Show de bola, né? Quase 500 quilos de peixe aí. Muito parelhado os ganhadores aí. Foi o esperado? Foi sim. Superou? Foi mais, né? Foi sim. Minha filha, o que, que você achou? Eu estou muito feliz, agradecida com nossos patrocinadores e com todos os nossos clientes que participaram em peso, estão aí vitoriosos e vão curtir agora uns TVs, outro Rio de Janeiro, outro motor, tá tudo certo. E aí, pescadores do Brasil, pescando pelo Brasil afora, pessoal, eu vou mandar um recado aqui para os pescadores do Brasil e para os pescadores do Brasil. Aqui tem três duplas que sempre participou desse evento e sempre ganham. Eles querem fazer um desafio para vocês, de São Paulo, de Goiás, ou do Brasil todo. E aí, pessoal? Vem de nós, que nós é fácil! Nós que pesca!